Tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo nesse canal. E no vídeo de hoje é uma coisa bem diferente que eu nunca trouxe aqui no canal. Que é uma finalização metade, metade, meio a meio. Metade do meu cabelo molhado e metade do meu cabelo seco. Eu vou finalizar meu cabelo assim e a gente vai ver qual fica melhor. Mas é isso, antes de vocês continuarem assistindo, não se esqueça aí de deixar o like, se inscrever no canal. E lá no meu Instagram, que é julia.araújoxs, que eu sempre tô postando fotinhas, stories pra vocês. E é isso, gente. Dá like aí pra me ajudar e pro YouTube recomendar meus vídeos pra outras pessoas, pra nossa família só crescer. E é isso, bora começar. Acho que vocês devem estar percebendo que tem uma parte do meu cabelo que tá bem molhada, olha. E outra parte do meu cabelo que tá bem seca. E o que a gente vai fazer? Eu vou pegar um creme, eu escolhi esse creme aqui, da Scala, Coquetel Brasil, 100% vegano, enfim. Mintou! Não é Coquetel Brasil, é coquetel de frutas, olha. E o que a gente vai fazer? Eu vou finalizar o meu cabelo bem úmido, esse daqui também já tá quase secando, mas esse tá bem seco. Mas eu não vou finalizar ele assim, eu vou colocar um pouquinho de água pra ele ficar um pouco mais úmido, mas não tão úmido. Esse daqui vai estar bem mais úmido que esse. Esse daqui eu vou colocar um pouco mais de água e esse daqui vai estar numa mais seco, sabe? Não vai estar 100% seco, mas vai estar quase seco. E esse daqui vai estar bem molhado, porque, gente, tem várias meninas que finalizam o cabelo é úmido para quase secando, que é o que eu vou fazer desse lado. E tem meninas que finalizam o cabelo quase encharcado, a água caindo. Mas é isso, bora lá começar. Mas é isso, galera, bora começar. Eu peguei aqui um copo com água, olha, porque o meu borrifador quebrou, minha irmã tacou no chão. E aí eu vou molhar. Eu vou começar com essa parte aqui do cabelo molhado. Pegar um pouquinho de creme. Vou finalizando normal. Oh. Colocar a água aqui. Bem molhado, olha. Deixar ele bem molhado mesmo, tá, gente? Colocar as pontinhas aqui. Vai ficar bem molhado, ó. Tá bem molhado. E agora eu vou pegar creme. Eu vou usar esse aqui, como eu disse pra vocês. E é isso, galera. Vejam aí. E quando o cabelo secar, com essas duas finalizações, a gente vai ver qual lado ficou melhor, qual lado tem mais brilho. Se interfere você finalizar o seu cabelo bem molhado, então bem seco. O cabelo molhado, eu tô sentindo que é bem mais fácil de o creme penetrar, sabe? O creme entrar assim no cabelo, o produto juntar com o cabelo. Tô vendo que é bem mais fácil, não precisa de tanto esforço para eu espalhar. E aí eu vou ver se eu coloco, vou colocar creme em todas as partes para não esquecer. E é isso, vou pegar aqui uma escova. Eu uso essa daqui, normal, e vamos finalizar. Meu cabelo tá bem molhado, bem úmido. Toda a parte aqui do meu cabelo está com creme, tá bem molhado. Tô ficando até com agonia porque tá encostando no meu ombro e na minha blusa. Mas agora vamos para essa parte. Como eu disse, eu vou colocar bem pouca água. Vou dividir aqui. Eu vou colocar bem pouca, gente. É só pro cabelo não estar totalmente seco. Pronto, eu peguei um pouco de água e vai ser assim, olha. Ó, com bem pouca água, vocês estão vendo, ó. Quase seco, chega as pontas tão fofas, olha. Aqui vocês viram que não tava,
Mas é com bem pouca água, o cabelo quase secando aqui, que eu vou passar o creme, pegar um pouco aqui. Bora ver como é que o creme reage com o cabelo quase seco. É bem mais difícil do creme conseguir penetrar. Eu vou ter que usar bem bastante creme desse lado aqui, porque você sente, sabe? Logo aqui no toque de você tocando no seu cabelo, você vai sentir que você sentiu o cabelo áspero. E as partes que tá áspera é as partes que não tem creme. Bem difícil mesmo. Muito difícil, gente. Espalhar o creme aqui. Ó, ele fica bem mais pesado. Eu não consigo explicar para vocês. Eu sinto ele mais pesado. Que o creme tá, tipo, com dificuldade de penetrar no cabelo. Vou amarrar essa parte aqui pra não me atrapalhar. Tem que passar bem, viu? Não pode. Porque eu nesse lado aqui, vocês viram que eu peguei logo o creme, passei, não precisei estar indo de mechas em mechas para eu sentir que meu cabelo tá com creme. Mas eu acho que se eu fizer isso com o meu cabelo seco, vai ficar partes que não vai ter. Então eu vou de mecha em mecha, sentindo aqui se tá tudo, essa parte aqui toda com creme. E vou finalizando. Acompanhe aí. E vai deixando seu like se você tá gostando desse vídeo. E me segue no Instagram, como eu falei pra vocês. Acho que logo com o cabelo ainda assim eu consigo sentir a diferença. Esse lado eu sinto um lado bem mais pesado, difícil a aplicação do creme. Na hora que você passa, não fica o creme branco. Aqui, quando eu tava apertando, eu sentia que o creme tava lá no cabelo, que você via que o branquinho do creme tava lá. E aqui, não tanto, só apareceu aqui porque eu enrolei nessas partes do meu cabelo. E é mais diferente o toque. É como eu disse pra vocês, que é pesado, é uma coisa diferente aqui. Eu sinto meu cabelo mais leve. Mas é isso, não vamos julgar por agora. Vamos ver aí. Vou esperar meu cabelo secar naturalmente. Pra vocês vai ser um segundo, mas pra mim vai ser a eternidade. Mas é isso, eu vou esperar aqui. Vamos ver quando estiver totalmente seco. É que eu volto aqui para mostrar para vocês, dou os meus pontos negativos, positivos, o que eu achei, qual eu acho melhor. Vou ser bem sincera com vocês. Mas é isso, galera. Volto aqui com o meu cabelo seco. Cabelo seco, demorou umas 3 horas para secar, mas eu tive que esperar secar totalmente. Esse lado do molhado secou mais devagar, esse aqui secou bem mais rápido. Eu não tirei o efeito durinho, não apertei meu cabelo, ficou quietinho. Mas esse daqui tá soltinho, olha. E esse é o cabelo que eu finalizei seco. Ele tá com um aspecto mais durinho, olha aqui. Tá com os cachos bem diferentes. Vou mostrar pra vocês melhor. Olha aqui. Esses cachos aqui estão bem mais abertos. Tô sentindo que tem mais um brilho, uma vida. Tá mais volumoso. Esse daqui tá uns cachos mais pequenininhos, né? Ondulação. Tá um pouco mais fechada. Enfim. Olha o brilho. Acho que é nítido vocês conseguirem ver, olha. Mas bora lá para as minhas considerações finais.
Eu vou ser bem sincera, eu vou dar meus pontos negativos e positivos. Vamos começar com esse, o lado molhado. Gente, o lado molhado, ele dá um pouco mais de brilho, deixa o cabelo mais soltinho, mas o ponto negativo é que demora para secar. Então, se você quiser sair para alguma coisa, tá apressada, mas quer ir com o cabelo bonitinho, o cabelo mais molhado com creme demora mais a secar. Esse lado secou bem mais rápido. Por conta de não ter água, ele ficou com esse aspecto durinho. E aí, aqui eu senti que meu cabelo não encolheu e ficou um cacho bem mais bonito. Eu prefiro meu cabelo assim, um cacho mais aberto, que me dá mais um volume. E aqui ele encolheu um pouco. Bem pouco, gente, bem pouco mesmo. E você pegando, esse cabelo tá mais macio. Esse daqui tá um aspecto mais grosseiro, como se meu cabelo não tivesse lavado. A parte aqui de cima tá normal, assim, os dois. Atrás é que, tipo, é que eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Mas atrás ele ficou bem áspero, sabe? E se por mim, se eu quisesse um cabelo bonito pra tirar foto, independente, na calma, eu fazeria a finalização com o cabelo úmido, mais molhado e ficaria mais bonito. Eu tenho mais um brilho, sabe, gente? E se você quiser uma finalização rápida, que seque rápido, mas que seu cabelo tem uma definiçãozinha, vai ficar. Eu sinto que às vezes tá liso, sabe? Olha, ficou assim o fio, ó. E olha esse, tá vendo? Esse daqui tá um pouco mais liso. Vamos ver agora. Ó, esse lado aqui que é a minha transição, né? Não definiu muito. Esse lado aqui, ó, definiu mais, você consegue perceber. Mas é isso, gente. Meu lado preferido foi esse. E eu acho que o nosso cabelo precisa mais de água do que de creme. Eu acho que você sente o seu cabelo macio, mais hidratado. Aqui é um cabelo mais áspero, mas tem a qualidade de secar mais rápido. Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E o desafio de hoje é vocês compartilharem para um amigo ou uma amiga sua, ou seu grupinho aí de amigos, que eu sei que você tem um grupinho de três amigos no WhatsApp que vocês ficam fofocando da vida dos outros, né? Eu sei! Mas é isso, compartilhem e eu espero muito que tenham gostado. Olha como ficou, vejam bem. Deem a opinião de vocês também, vocês não são obrigados a gostar. Se vocês acham que meu cabelo ficou com um aspecto mais bonito assim, comentem aí, ou então assim. Mas é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!